Em Franca, foram divulgadas as imagens da enxurrada que terminou com a morte de uma jovem de 25 anos na última quarta-feira. Na rua Alfredo Lopes Pinto, é possível ver a motocicleta subindo com ela e a companheira durante a chuva. Momentos depois, elas caem, já bem próximo à Avenida Presidente Vargas. Uma delas é puxada para a calçada, mas Joyce dos Santos Santana fica presa debaixo de um carro. Um dos homens que tentava ajudar é levado pela água e bate no poste. Minutos depois, os bombeiros chegam e um deles também é arrastado. A vítima foi resgatada, ficou internada 3 dias na CTI do Hospital do Coração, mas não resistiu. A chuva está muito forte, nunca teve tão forte que nem dessa vez. Faz 18 anos que eu estou aqui, eu nunca presenciei desse jeito nunca. Aí, elas foram e caíram no meio da rua. Aí o nosso vizinho pegou e falou para elas, falou, oh, vai para o lado de lá, que do lado de lá a intensidade é menor. Só que eu não sei se elas se confundiram, elas vieram para o lado de cá. Nisso o bombeiro chegou. No que o bombeiro chegou, um já desceu e a enxurrada já levou ele, né? Aí os outros pegaram, colocaram o macaco hidráulico embaixo do carro e conseguiu tirar ela. Só que aí já era tarde, né? É uma frustração absurda, porque a gente não conseguir, você pega 3 homens fortes, né? Se tentar fazer força contra a força da água, a gente não deu conta. Infelizmente, não tinha o que fazer.